Oi, gente, aqui é Genão. Vou fazer um vídeo diferente pra vocês, mostrar como tá o meu setup atualmente, né? Porque quando eu gravei, eu ainda tava com a outra placa de vídeo, enfim, tava fazendo bastante coisa, então eu vim fazer aqui pra vocês uma avaliação de como tá o meu setup. Gente, no começo, pra mim, RGB era tudo, eu queria RGB em tudo. Depois de um tempo usando RGB, eu enjoei. Esse aqui é um gabinete da Bichal, Bichal Atos. Essa portinha dele não é aquelas que dá pra abrir assim, nem nada, é com esses parafusos aqui. E a lateral é de vidro, não é acrílico. As fans são da Resi Mode. Essa aqui, tá vendo essa aqui pretinha? Ela é da... que vem no gabinete mesmo, da Pichão. E a memória, vocês podem ver, da XPG, só tem uma. Em breve eu pretendo colocar mais uma. Aí vai ficar um dual channel de 32 GB, só que tem 16 GB. A placa de vídeo é uma D660 Super. O processador é um Ryzen 5 4500. A placa-mãe é uma B550. Assim, é um kit intermediário, né? O que eu faço tá ótimo. Tem ele guardado, inclusive tem a gameplay aqui de fundo pra vocês verem, né? Olha, gente, vocês vão ver algo inédito, eu sem headset. Deve ser até estranho ver sem headset, né? Bom, gente, na live... eu uso o microfone desse headset aqui, né? Vocês sabem. Pretendo comprar um de mesa e usar esse fone aqui. Inclusive, eu vou colocar um acessório nele. Não vai ser só esse fone assim. Ele com certeza vai ter um acessório assim como esse aqui, que tem uma orelhinha de gato. Tipo, e esse é o upgrade que eu pretendo fazer. Pra iluminação ficar melhor, porque o quarto ele é meio escuro, né? Eu ligo esse ring light, inclusive vou até deixar ligado para resto do vídeo. Esse meu monitor aqui secundário, ele foi meu monitor principal por muito tempo. Meu monitor secundário era o notebook. Fiz uma upgrade e agora eu tenho esse monitor aqui, que é da Samsung também. Inclusive, esse monitor aqui é o T350 e esse aqui é o Samsung Odyssey G30. Na hora que eu vou começar a fazer live, primeiro eu arrumo o cabelo, né? Faço a maquiagem, eu ligo o ring light, coloco meu celular aqui. Por um milagre, o Droidcam quis colaborar comigo hoje. Aí eu coloco o celular aqui, o tripé fica aqui. Aí eu trago minha garrafinha de água pra cá e coloco meu copo em cima disso aqui, pra não estragar a mesa nem o meu mousepad. Que é fofíssimo. Sim, eu tenho esse mouse aqui da Razer. O mouse que eu uso para as minhas gameplays e para live é esse aqui. E esse teclado aqui da Monster. O mousepad é um mousepad comum da Nusk Speed. Inclusive, eu queria mostrar para vocês a minha mesa nova. Ela é bem espaçosa agora, também. A outra era bem apertada e ficava meio ruim, sabe? Para poder ver o chat. Ficava muito apertado. Também pra mim era ruim ficar no sofá, e agora eu trouxe minha cadeira pra cá. O controle que eu uso é esse aqui, do Xbox Series S. Ele é bem fofinho e, claro, né, que eu tinha que colocar algum acessório nele pra ele ficar mais fofo ainda. E eu uso ele pra jogar jogo de luta, quando eu jogo jogo de luta, né, porque eu não jogo com muita frequência. E o Cuphead, né, que vocês sabem que eu amo. Esse é o meu setup atualmente, espero que tenham gostado do vídeo. Um vídeo rápido, mas mostrando aqui como tá tudo atualmente, né, que... alguns de vocês tinham falado que queriam ver. Inclusive, gente, a camisa que eu queria mostrar pra vocês, que eu tinha falado que eu tinha comprado justamente pra live, é essa aqui. Eu gostei dela, ia ficar algo chamativo, então eu decidi comprar ela, gente. Foi ela que eu fiz tanto suspense. E é isso, gente. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.